Dois casos envolvendo uma operadora aqui em Alagoas. No primeiro, a inconcebível suspensão dos atendimentos dos beneficiários adimplentes e vinculados à Unimed Rio. A suspensão é abusiva. Sob a ótica jurídica, quando essas empresas se apresentam com uma marca única, dando a entender que se trata de uma mesma empresa, bastando apenas que o consumidor contrate um plano com abrangência nacional, ela naturalmente induz os consumidores. Perante o Código de Defesa do Consumidor, estas empresas são solidárias entre si. A jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça é pacífica nesse sentido. Não é o consumidor que tem que arcar com o ônus da atividade, são as empresas que devem arcar com isso. Portanto, se você estiver passando por uma situação como essa, procure a ajuda de um profissional, porque o seu caso tem solução. No segundo caso, a conduta é igualmente abusiva, contrariando uma decisão judicial que é ainda pior. Isso só demonstra claramente as inúmeras situações que os beneficiários suportam no dia a dia, sendo obrigados, muitas vezes, a recorrer ao Poder Judiciário por obstáculos e negativas que não deveriam existir. Mas você pode buscar ajuda junto à ANS, abrindo uma reclamação em face da sua operadora e também buscar ajuda profissional para recorrer ao Poder Judiciário, porque as leis, nos dois casos, estão do seu lado.